Confio em vocês, hein? Confio em vocês que a gente vai bater essa meta, hein? Por você cancela. Serenata, voz e violão. Moro nessa cidade pra morar no campo. Suspeito. Deixa eu mostrar pra gente. Aí, ficou melhor. Agora sim. Moro nessa cidade pra morar no campo. Faço penitência, troco até de santo. Por você eu deixo a minha emoção. Faço serenata, voz e violão. Mas me espera que eu tô chegando. Conte, calma, não demonstre fraqueza. Conte uma história de suas travessuras. História das minhas travessuras, gente, como assim? História de travessura. Ai. Oi, bom dia, gente. Gente, eu nunca fui muito de aprontar, sabia? E também as coisas que eu aprontei, ainda vou falar aqui. Quando eu era mais nova, vocês falam? Não aprontei, não, gente. Não, não fui uma pessoa de aprontar, assim. Tipo, que eu fiz coisa. Eu sempre fui muito boazinha, então. Nunca aprontei, não, nada. Eu não considero, pelo menos. Gente, ó, quer ver? O máximo que eu fazia era o quê? Quando era mais nova. Eu saía da escola. Só que até isso eu fazia com responsabilidade. Por quê? Por quê? O que que eu descobri? Que até o meio do ano. Que até o meio do ano. Por exemplo, eu tinha que ter nota boa de julho pra frente. De junho pra frente. Então, se por exemplo, eu fosse bem ruim no primeiro e segundo, era bimestre, né? No primeiro semestre. Se eu fosse ruim nos dois primeiros, era dividido em quatro, então é bimestre, né? Se eu fosse ruim nos dois primeiros, tudo bem. Contanto que eu fosse boa nos dois últimos, entenderam? E aí, o que que eu fazia, gente? Sabendo disso, eu contei para todas as minhas amigas, olha isso. Contei para todas as minhas amigas, era um grupinho assim, tipo, vai, de umas 6, 7 pessoas. Eu falei, gente, a gente pode tirar nota ruim, contanto que do meio do ano para frente a gente entre na escola. Aí o que que eu fazia? A gente saía, tinha uma Americanas atrás da escola. Aí a gente saía, ia no mercado, comprava bebida, comprava um monte de doce. E não entrava na escola. Até o meio do ano, gente. De fevereiro a junho, eu não entrava na escola. Eu ficava na porta, próximo, assim. Ninguém sabe disso, hein, gente? Aliás, hoje em dia deve saber, né? Sei lá. E aí todo mundo, tipo, ia. A gente fazia aqui. Comprava um monte de doces pra todo mundo. E ficava lá. Só. Era o máximo de coisa que eu fazia, gente. Eu ficava perto da escola, assim, tinha uma pracinha bem legal. Eu ficava na pracinha, perto de casa, perto da escola, aliás, e a gente ficava lá, conversando e coisa, bebendo. Foi quando eu era adolescente, né, gente? Então, aí era isso que eu fazia. Aí depois chegava junho, aí a gente entrava de férias. Aí quando voltava de férias, aí eu entrava todo dia na escola, todo dia, que aí não podia faltar mais, eu, minhas amigas, todo mundo. Aí a gente, oi, Betinho! Aí a gente entrava, todo dia, gente, na escola. Aí tinha que entrar, não tinha o que fazer, aí não podia faltar mais, e só nota boa, prestar atenção em todas as aulas. Pois é. Vocês faziam isso também? Alguém já fez isso pra eu não me sentir aqui sozinha?
Mark, obrigada. Obrigada, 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 obrigada. Obrigada, Mark. Não é possível, gente, que só eu fazia isso. Não é possível. Augusto, o que que. Conte, conte, o que que você fazia? Oi, Hamid. Tudo bem com você? Oi, gente. Obrigada, bem grandão, né? A gente, o cabelo é bem grandão. Tá na hora de lavar ele já. Graças. Ó, gente, minha água já tá acabando. Eu já vou buscar mais água, né? Como sempre, né? Por você, deixa eu mandar você, faço um ser. Obrigada, Rami. Beijos. Largo essa cidade pra morar no campo. Faço penitência, troca dança. Mark, teve uma live aqui. O pessoal até me zoou. Eu abri a live com um galão de 5 litros. 5 litros. Normalmente eu abro com um galão de 1, mas teve um dia que eu tava com meu garrafão e o garrafão tava acabando. Então eu fui com o garrafão mesmo. Eu faltava aula pra jogar futebol na quadra da escola com outros alunos que não tinham. Ai, Augusto, tá? Mas eu faltava aula pra ficar lá na porta da escola, gente. Olha que loucura. Fazia isso, ficar lá na porta da escola, ó. Aí bebia, comia doce. Ai, ai. 5 litros, Mark. 5 litros. Todo mundo, tipo, meu, o que que é isso? E eu comi o garrafão lá. Mas normalmente abre com. Assim, é difícil abrir com um copinho só. Porque senão toda hora eu tenho que ficar levantando pra buscar. Sério. Senão toda hora eu tenho que ficar levantando pra ir buscar, gente. Toda hora. Acaba a minha água. É bom que incentivo, né? As pessoas beberem água. Vocês já beberam água? Marcos já bebeu água hoje. Augusto já bebeu água. Vocês já beberam água hoje. Você viu agora? Tenho. Você vive na água? Ah, é, ó. Tem um surfista aqui, meu. Agora que eu vi. Ah, eu sei mais ou menos surfar, sabia? Eu tava aprendendo. Tava aprendendo, mas era com aquela prancha. Como que é o nome? Não é long, é outra, é. Você não bebeu. E tá vendo, gente? Ó, tem que beber água, já bebi bastantão, hein? Até o final dessa live, vocês batem a meta de água de vocês. Long, stand, não é. Não é long nem stand. É. Puta, nossa, como que é o nome daquela pranchinha? É. Que ela não é long, ela é mais. Muito café, Augusto. Tem que beber água, Augusto. Body, isso! Não, não é body também. Deixa eu pensar. Ano, ai. Canva, não, não é Canva, é a. Putz, meu, tá o nome. Água, água, água. Você tem que beber água, tá vendo? Beber água, meu. Até o final dessa live você já tem que ter bebido meio litro d'água. Putz, gente, eu esqueci o nome da prancha que eu surfava. Café tem água. Morde a ponta da língua, que você lembra? Não, lembrei. Meu, só vou falar isso. Meu, tem às vezes tem fundamento, viu? Eu não desacredito que as vozes falam, não. Comigo não, não funcionou comigo, mas algum fundamento tem. É, enfim, gente, eu surfava, não era na prancha. Fã! Putz, lembrei! Só tem razão, eu acho. Caramba, lembrei. Fã, gente, chamava fã. Ô, louco, vocês viram? Mordi a língua, lembrei. Ó, vou tentar mais vezes. Eu acho que ela tá certa. Então, eu surfava numa fã, né? E aí, assim, ela era muito pesada e muito difícil de entrar no mar com ela, gente. Muito, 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 muito. Aí vinha.
a arrebentação, né? Pra mim era a parte mais difícil. Oi! Pra mim era a parte mais difícil, gente. A parte da arrebentação. Eu tenho 1,65. 1,65. E ela era pesada. E tipo, nossa, pra passar arrebentação com ela era muito difícil. Aí eu andava um pouquinho, a onda me arrastava. E tipo, pra você furar com ela... É, acho que ela não fura, né? Ela não é uma prancha que você põe o joelho assim e fura. Não tem como, ela é muito pesada. Não tinha força pra furar o mar com ela. Aí ia o mar me arrastando. Gente, que dificuldade. Diz que pra passar uma onda com ela, você tem que, tipo, virar assim, né? Você tem que fazer tipo um furo no meio dela. Meu Deus. Tipo, não é só baixar igual a prancha normal, né, gente? Quando você baixar, você furar uma onda numa prancha normal, você vai com o joelho e entra dentro da onda, certo? Essa é muito pesada. Então, você tinha que fazer tipo um girinho assim. Meu Deus, eu quase me afogava. Era pior ainda, era horrível. Horrível. Ela não... Ela, tipo... Eu tinha que fazer um giro e... Entenderam? Não, né? Nem eu. É pesada pra mim, sim. Vários capotes, nossa. Mas aí quando, meu, minha parte preferida, gente, nem era tipo surfar, assim, tal. Minha parte preferida era chegar lá no final, lá no fundo, assim, depois que passou a arrebentação, e ficar sentada em cima da prancha, assim, vendo as ondas passarem, assim, nossa, é muito recompensador. É muito bom, gente, muito bom. Muito, muito mesmo. Exatamente, Marco. Nossa, pra mim era a melhor parte. Tipo, a hora que você pega a onda, que você tá, né, surfando a onda, é muito boa também. Mas pra mim é a segunda melhor parte. Do que ficar lá atrás e você fica assim. Sentado em cima da prancha é muito bom. Não tem, nossa. E engraçado que eu tinha uns vizinhos que eu cresci vendo eles ir surfar, sabe? Só que eles acordavam tipo 5 horas da manhã, na chuva. Todos esses meninos iam pra praia. Eu falava, nossa, mas que loucura, né? Que loucura. Esses meninos, tipo, são doidos. Meu, quem que sai na chuva pra surfar, você é doido? E, meu, depois, a primeira vez que eu surfei, gente, eu entendi. Porque é uma sensação indescritível, assim. E a primeira vez que eu surfei, olha que legal. Eu tava numa praia muito bonita. Na cidade que eu morava. E o sol tava se pondo. Então, foi, não tem como explicar, gente, não tem como explicar, tava se pondo assim, eu lá atrás no mar, e o sol se pondo assim, tava, nossa, tava a coisa mais linda, aí eu pensei nos meus vizinhos, falei, nossa, meu, entendi o que que aqueles meninos sentiam, por que que eles iam pra surfar, até com chuva, com frio, com tudo, água, água, água. Aonde é legal fazer isso? Grumari, no Rio. Nunca fui, Mark. Não, não sei onde é. Visual lindo, verdade, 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 verdade. Lindo demais. Nossa, perfeito, gente. Perfeito. E dá uma fome. Gente, eu saía do mar, eu podia comer 1 quilo de comida. Também perde muito, né? Muita caloria. Muita, muita, muita. E dá muita fome. Muita, muita. Também você passa facilmente 2, 3 horas ali dentro do mar e não vê, né? Só que eu saía bem cansada, porque, nossa, ficar furando a onda com aquela prancha era muito difícil. Verdade, vontade de comer 10 sabores de uma vez. Fazer igual um urso, né? Comer tudo uma vez. Dá mesmo, nossa. Real. Real mesmo. Era muito bom. Nossa, mas faz tanto tempo que eu não surfei, eu tava aprendendo, então... E eu surfava assim, quando o mar tava tipo um pouco, não tava tão alto, sabe? Muito alto assim, eu ficava com medo. Mas ia também, mas aí tipo, pegava menos ondas, via as ondas mais de boinha assim. E surfava. Tô achando que alguém vai pegar umas ondas no rio. Nossa, oi líder! Então, meu, no rio, você vai pro rio, aí sim, hein?